Muito do que vocês colocaram, às vezes, até trazendo um pouco para a questão da literatura, igual vocês falaram, né, do Black Mirror, muitos autores da parte de crítica literária trabalham com essa questão de utopia e distopia, né? Que utopia é quando você pinta aquela sociedade, né, super perfeita que vai ter no futuro, com todas as tecnologias, tudo funcionando muito bem, e a distopia, talvez um pouco que a Ingrid falou do apocalipse, das coisas tudo funcionando errado, vai criar uma guerra nuclear. E aí, nós. Muitas vezes transita, né? Muitas das respostas de vocês transitaram entre esses dois aspectos, que nós também podemos pensar, por exemplo, nessa ideia de uma utopia que. Onde tudo é verdinho, ou vai ter uma bomba nuclear que vai, uma guerra nuclear que vai explodir tudo, né, também. E dentro dessa parte de utopia tem um pesquisador que chama Ernst Bloch, né, que ele morreu já faz algumas décadas, que ele trabalhou bastante nessa questão assim de como que as pessoas projetam o futuro, né? E ele trabalhou muito com a parte da teoria freudiana, de interpretação dos sonhos, né? Como o que que os sonhos significam para as pessoas, né? E só que ele trabalhou de uma maneira diferente, porque ele colocava a ideia assim da utopia como sonhos diurnos, que é, por exemplo, aquele momento assim que você fica meio divagando sobre como que vai ser o futuro, né? Que igual a gente estava fazendo aqui na nossa discussão, que imaginando assim, ah, como que seria um mundo bom no futuro? O que que eu gostaria, né, que tivesse? E isso tem vários reflexos que vocês viram nas resenhas lá do Black Mirror também, mas em outros também, né, na arte, na música, pensando na história da humanidade, né? Sempre teve muito essa questão assim de imaginar como seria um bom futuro e colocar isso, né, na expressão humana, né? E o Ernst Bloch, ele colocava isso como, ele considerava algo muito importante. Por exemplo, opa, gente, apagou as coisas aqui para vocês? Eu não sei se. Opa, tá aqui, ó. Que ele instigou. Olha, gente, eu não sei o que que tá acontecendo, mas. Pronto, agora voltou para vocês, né? A gente ainda está vendo, professor. Ah, então tá. Então, assim, essa ideia de imaginar um mundo melhor, ele sempre foi. Teve uma função muito importante na sociedade de inspirar as pessoas a lutar por um mundo melhor. Então, por exemplo, desde a ética da questão do paraíso, né, na religião cristã, que estimulava as pessoas a quererem, né, agir de uma maneira melhor, de pecar menos, né, para ir para o paraíso. Aí, por exemplo, no marxismo, né, que imaginava um mundo sem desigualdades e que por causa disso, né, levava as pessoas a participar de militância social, né, pelas causas de querer uma sociedade melhor, questões ambientais também, né, de pensar que nós teríamos problemas ambientais que precisamos resolver, e aí as pessoas, né, criam movimentos sociais para lutar por um meio ambiente melhor. Então, essa questão de imaginar um mundo melhor como uma utopia, né? O Ernst Bloch colocava isso como algo importante. E aí, trazendo isso para a questão de tecnologia, né? Um pensador importante que influenciou muito foi o Karl Marx, né? Que ele tinha essa percepção, essa ideia de que no futuro, a tecnologia ela diminuiria a necessidade de trabalho das pessoas. Então, as pessoas precisariam trabalhar menos e poderiam dedicar mais para atividades intelectuais, lazer, participação política. Isso foi em 1883, né, que o Marx estava imaginando isso. Vocês acham que isso meio que aconteceu até os dias de hoje, assim, pensando nessa ideia, essa ideia de tendência futura do Marx, que é um pouco o que a gente estava fazendo, de pensar 100 anos para frente, né? Já faz mais de 100 anos que o Marx falou. Achava isso. Ficou pior, né? A Ingrid está falando. Quem mais acha assim? O que vocês acham? Todo mundo concorda com a Ingrid? Ninguém? Pode escrever no chat ou falar, gente, não tem problema.
Piorou em parte. Por que que em parte, Wellington? Esse tópico de tecnologia diminuiria a necessidade de trabalho me lembra de uma coisa que eu vi no shopping aqui da minha cidade, que tem um restaurante, né, que não tem caixa, não tem pessoas no caixa. É, você Sim. paga tudo por um token que tem lá. Não, literalmente, não tem nenhum caixa, só tem o um lugar lá para você retirar sua comida, só tem o um pessoal na cozinha fazendo a comida. Mas eu acredito que pelo menos nisso, né, reduziu a necessidade. Não reduziu, né, acabou com a necessidade, porque não tem caixa. Você faz tudo já numa máquina própria para você escolher o seu pedido e pagar ali. Eu acredito que na cidade de todo mundo já existe, por exemplo, um McDonald's ou um Burger King que tem pelo menos uma dessas máquinas assim para você já pagar sem ser pelo caixa atendente humano. Eu acredito que no futuro vai acabar de vez com caixa. A mesma coisa eu digo, aqui na minha cidade os ônibus não têm cobrador. É tudo na. Não na minha cidade, tipo. No. Aqui tem trolleybus, não sei se vocês sabem. Mentira, vocês devem saber sim. Tem os trolleybus, você não consegue pagar, tipo, com humanos, é tudo uma máquina, entende? É que não é Santo André, é trolleybus. Tem outras cidades, pelo amor de Deus. Aí só tem a máquina para você pagar com um cartãozinho próprio do trolleybus. Você não consegue pagar diretamente com um humano, essas coisas, sabe? Eu acredito que muitas profissões vão deixar de existir assim, né? Diminuindo necessidade de trabalho, pelo menos nesses pontos. Mas já outras profissões mais importantes, tipo um professor, um engenheiro, um médico, eu acho mais difícil já que diminua, sabe? Ah, legal, Wellington. É, mais alguém tem alguma opinião relacionada a isso? Melissa, pode falar. É, o Wellington, ele falou também de que algumas profissões, elas continuam, né, existindo. É, eu concordo, e eu acho que talvez o modo como elas atuam no mercado é que pode ser modificado, né? Por exemplo, hoje em dia tem muita consulta médica que é feita pelo celular, né? Aquelas consultas mais de rotina, tudo, e aí já tem o médico, né, o médico da família, e aí a consulta, ela é feita pela câmera do celular. Então, a gente também vai mudando a forma como esses profissionais eles estão trabalhando. E eu acho que também nessa questão que o professor passou, do Marx falando sobre a tecnologia, eu acho que foi assim, talvez o objetivo seria, né, ter mais tempo para outras atividades com a tecnologia, mas eu acho que, na verdade, a gente está explorando ainda mais algumas partes assim da periferia do mundo para produzir justamente essas tecnologias, né? E essa exploração talvez ela não seja tão vista, porque a gente acha que a tecnologia ela não é nociva, né? Porque ela não tem o tipo de exploração e até de prejuízo que a gente está acostumado a ver. Por exemplo, na questão do desmatamento, a gente pensa sempre desmatamento assim, desmatando floresta e pensando no papel. Mas quando a gente pensa também nessas tecnologias, né? Qual material a gente usa, né? Então, eu estou usando aqui um computador, de onde veio o material para produzir esse computador? Quem é que conseguiu produzir esse computador, né? De onde ele veio? A gente sempre vê assim muitos produtos vindo desses países, às vezes mais pobres, muita coisa assim que a gente vê que foi produzida no Vietnã, na China, e quem que produziu isso, né? Então, a tecnologia ela está servindo para quem? Para quem tem chance e poder econômico de comprar e consumir essa tecnologia. Enquanto tem uma pessoa que está sendo explorada para justamente fornecer essa tecnologia, né? Então, acho que é um pouco disso. A tecnologia,
também gerou outros problemas, né? Que talvez na época o Marx nem tinha como dimensionar tudo isso. Então, acho que é um pouco nesse caminho. Rafael, pode falar? Rafael, você levantou a mão? Rafael, você... Ah, tá, o microfone não estava funcionando, tá. Bom, então tá, quando você puder falar, você fala, tá bom? Mas talvez, assim, para comentar um pouquinho o que a Melissa falou, o Marx, ele estava pensando, assim, no futuro que já seria socialista, né? Talvez a gente pode pensar nisso, né? Não um futuro em que as relações ainda seriam capitalistas, onde teria, por exemplo, um empresário querendo produzir mais, cada vez mais, né? E aí... Mas eu acho que é interessante pensar um pouquinho que o Wellington trouxe também do... Foi o Wellington, né? Que também essa questão do... Como que o perfil das profissões muda também. Eu acho que isso é um aspecto. E que talvez, assim, poderíamos ter menos cobradores de ônibus, menos caixas e mais, por exemplo, cientistas, por exemplo, né? Ou programadores de computador, já que a gente estava conversando sobre bases computacionais da ciência, né? Que é uma... Existe uma demanda profissional, né, de pessoas que trabalham com programação de computadores também, né? Rafael, você gostaria de falar agora? Rafa, você está mutado. Se você esqueceu de desmutar do seu microfone, tem que desmutar no mudo, no mute do microfone. Não esquece, pelo amor de Deus. Aí, os problemas do EAD e da tecnologia, né? O Rafael já não tá Já teve várias conseguindo vezes que ele foi falar comigo e ele esqueceu de desmutar no microfone dele. Acho que tadinho, não vai conseguir falar. Rafael, se você quiser escrever no chat também não tem problema nenhum, não, tá? Pode escrever no texto aqui do lado e a gente vai discutindo também, mas pode colocar a sua consideração também, tá bom? Desculpa. Oh, que pena. Rafael, ele quer deixar todo mundo agora na curiosidade, né? O Pois microfone não é. funcionou, então vocês que fiquem aí na curiosidade, saber o que Nossa, que eu ele ia vai falar. cuspir um fato tão direto agora. Queria muito ouvir isso. Poxa, desculpa, Rafael. Mas assim, se você quiser escrever, é super bem-vindo a sua contribuição, tá? De qualquer forma, nós podemos continuar a nossa conversa aqui enquanto isso, né? Então, vamos lá. Seguindo um pouquinho, teve outro pesquisador importante, o Otto Neurath, né? Que ele é um filósofo da ciência, e ele trabalhou com essa questão de como que as utopias são importantes para os cientistas para desenvolver ciência. Como que muitas vezes essa imaginação assim, de o que poderia melhorar na nossa sociedade, como poderia ser uma sociedade, né, no futuro, estimula os pesquisadores a criar inovações, né, novas questões de conhecimento, de tecnologia, os inventores também, né, o que passa na cabeça de um inventor quando ele resolve, quando ele tem a ideia de criar alguma coisa. Muitas vezes essa perspectiva de uma sociedade no futuro, né? Das pessoas usando essa tecnologia, tendo uma vida melhor. E também, depois que o inventor, ou cientista, ou pesquisador tem essa ideia, também tem essa segunda etapa de contar essa utopia para o investidor, né? Que pode ser, por exemplo, a empresa, ou pode ser, por exemplo, o edital do governo que você tem que justificar, né?
escrevendo por que a sua pesquisa deveria ser financiada, justamente assim, mostrando uma ideia de futuro que mostra assim, como que o futuro vai ser melhor se tivesse desenvolvimento científico e tecnológico, né? Então, esse ponto de imaginar uma sociedade no futuro melhor pela ciência e tecnologia está muito relacionada à prática de desenvolvimento social e tecnológico, né? Que é algo importante assim para a gente levar em consideração. Bom, e tem críticas também a essa questão. E até o próprio Marx e o Friedrich Engels, né, que escreveu, eles criticavam uma corrente que era chamada de socialismo utópico, que tinha esse nome, e que, na verdade, eles tinham a ideia de futuro muito semelhante com a do Karl Marx, né, do socialismo, mas eles tinham como é que eu poderia falar? Eles tinham uma ideia, assim, de que bastaria falar para as pessoas sobre esse bom futuro do socialismo, que todo mundo ia acreditar nisso e a sociedade ia mudar. Então, o que que eles faziam muito no socialismo utópico era chegar para os empresários, para os donos das indústrias, falar das coisas boas do socialismo com a esperança de que os donos das empresas iam dar as empresas para os trabalhadores, e falar assim, não, pode ficar com a empresa, vamos transformar nossa empresa numa cooperativa e vamos criar o nosso socialismo dentro da nossa empresa aqui, por exemplo, né? Não ter mais relação de empregado e patrão, que aí a sociedade vai ser melhor. E o Marx ele era um pouco crítico em relação a isso. Ele falava assim, poxa, será que os donos das empresas vão querer mesmo assim, de mão beijada, entregar as empresas, entregar o seu dinheiro no banco para os seus empregados, né? E aí o Marx e o Engels, eles defendiam uma revolução armada, né? Para chegar no socialismo, porque eles achavam que só a utopia, né, de visualizar um futuro melhor sem ter uma ação prática, um entendimento de como as coisas acontecem, né, para você chegar lá nessa utopia, que não conseguiria chegar nesse futuro, né, melhor que eles estavam imaginando. Então, assim, faltava o que nós poderíamos chamar de um pragmatismo, né? E aí, inclusive, assim, tem uma corrente de pragmatistas que eles têm uma posição contrária à questão das utopias, né? Justamente por causa disso, assim, que muitas vezes defensores do pragmatismo pensam assim que pessoas que ficam sonhando demais, muitas vezes elas deixam de enfrentar os problemas que elas estão tendo no momento. E que, por exemplo, com o fim do socialismo soviético, né, já que a gente estava conversando aqui sobre o Karl Marx, né, tirou esse ânimo pelas utopias de esse futuro tecnológico que ninguém vai precisar trabalhar, não sei quê, que vai ser tudo bom para todo mundo, e começou a ter, e aí inclusive na literatura, né, começou a ter muito mais futuros pós-apocalípticos, igual a Ingrid colocou, né, a partir da queda do socialismo. Justamente porque as pessoas pararam de sonhar muito com um futuro bom e começaram a pensar num futuro que às vezes não seria muito bom, né? Uma crítica da questão do pragmatismo colocou é que ao longo da história, sempre que alguém teve uma utopia de um futuro melhor, isso acabava levando a um regime totalitário. De que imaginava um mundo melhor e aí queria que todo mundo pensasse igual a você, né? E aí, o ditador que tem uma visão assim, o meu mundo ideal é esse, e aí ele quer impor isso para todo mundo, né? Então, também é uma questão, como que a gente lida com a diversidade, né? Dentro de essas visões de futuro também, né? É uma reflexão para a gente pensar. Bom, e aí a gente tem a questão Rafael, você gostaria de falar agora? Pode falar, tentar. Não está funcionando ainda, talvez. Então tá. Bom, mas pode ficar à vontade para escrever, tá? Se quiser. Então, para a questão desses futuros não muito bons, né? Que vocês também comentaram, né? Existe uma literatura sobre isso. É sobre os riscos de catástrofes, né,
do desenvolvimento científico e tecnológico, e muitas vezes eles separam conceitualmente na questão de uma catástrofe global ou existencial, que o global seria assim, que mata a maior parte dos seres humanos, mas que sobra alguns para tentar reiniciar a sociedade, a civilização, e aí pode tentar aprender com o que já aconteceu, né? E tem a existencial, que aí realmente extingue a espécie humana da Terra, né? E aí não tem jeito, é uma visão bem assim, mais negativa, né? Dessa catástrofe existencial. E o que que geraria esses riscos, né? Vocês trouxeram algumas coisas, eu queria trazer algumas outras para vocês. Por exemplo, a pandemia, né? A Melissa trouxe, guerras mundiais. Que inclusive com a questão da nanotecnologia, né, poderia ter tipo mecanismos de guerra microscópicos que saem matando todas as pessoas e às vezes descontroladamente, né, isso sair do controle. Acidentes científicos, por exemplo, a gente tem aqueles reatores de física quântica, né, que vem um átomo e bate no outro, assim, e na verdade nós não temos muito conhecimento sobre o que que vai acontecer, né, depois de cada batida de um átomo no outro. Pode ter uma explosão que pode destruir o planeta Terra, por exemplo, né? Cada vez você cria um reator maior, né, de física para física quântica, e a gente não sabe muito bem o que que vai surgir. Pode gerar um buraco negro, por exemplo, né? E da nanotecnologia também, por exemplo, criar uma micro máquina que vai se replicando, por exemplo, e que aí ela começa a se replicar descontroladamente e consome, né, todo o mundo inteiro, todos os recursos do mundo, por um acidente, por exemplo, né? E tem a questão da inteligência artificial, que aí vocês colocaram a questão dos robôs dominando o mundo, né? Modificação da espécie humana, que vocês também trouxeram a questão do Harari, que nós já discutimos na disciplina. As mudanças climáticas, que nós discutimos um pouco também, porque poderia ter, por exemplo, uma grande mudança brusca climática. Como a gente não entende muito, né, os mecanismos de mudança do clima e entrar, por exemplo, numa era glacial de repente, por exemplo, né? E que a gente vai aumentando, né, a temperatura e de repente dá um colapso no sistema climático global, né? Então, são diferentes riscos, né? E a questão da geoengenharia, que é a capacidade humana de construir mecanismos, né, que começam a crescer em uma escala e chegar em uma escala global. Então, só para mostrar para vocês algumas ideias de geoengenharia, né? Por exemplo, criar refletores para refletir o Sol de volta para a atmosfera e não chegar na Terra, para diminuir o aquecimento global, por exemplo, né? Ou então jogar aerossol na atmosfera para refletir a luz do Sol para fora. Ou pegar, por exemplo, jogar produtos químicos nas nuvens para fazer cair chuva, né? Ou pegar, por exemplo, gás carbônico da atmosfera e colocar para baixo para dentro das rochas, de volta para baixo da terra, para diminuir o gás carbônico. Isso são tudo assim, muitas vezes essas tecnologias, né, de engenharia, elas são propostas com um bom motivo, né? Seria, né? Com o motivo de resolver um problema global, né? Mas o que acontece é que não, será que a gente conhece tudo, todas as implicações que uma obra de engenharia em escala global causaria? Ou será que, por exemplo, não existe um risco, por exemplo, disso acionar algum tipo de processo em escala global que nós ainda não conhecemos também, né? Até que ponto nós teríamos segurança? Né, para conseguir, para fazer, para modificar o nosso planeta como um todo a partir de uma obra de engenharia, né? Então, são o tipo de questões, né, que vêm sendo discutidas nessa questão da geoengenharia. Bom, e aí essa questão para que serviria, né, essas distopias, esses futuros desses riscos de colapso global? Uma questão poderia ser mostrar se nós seguimos essa tendência de hoje, nós chegaremos em problemas no futuro. Então, daria tempo, né, já que a gente está projetando o problema para o futuro,
para nós tentarmos mudar e não chegar, né, nessa distopia, nesse futuro ruim, por exemplo, né? Então seria uma ideia, um modo. Um outro, que é talvez um pouco mais pessimista, mas que o Stephen Hawking, né, aquele cientista, não sei se você sabe, aquele que ficava na cadeira de rodas e tudo, ele defendia essa possibilidade de estimular investimento para que a gente aprenda a fugir do planeta Terra antes que ele acabe, né? Então, pensando assim, o Stephen Hawking, ele tinha uma visão assim que o desenvolvimento tecnológico, ele chegaria em um nível que o risco de ter um colapso global seria tão grande que se a gente não tivesse investido, né, em alguma possibilidade de sair do planeta Terra, a civilização humana estaria correndo um risco muito grande. E aí ele defendia mais investimentos, né, em pesquisas espaciais, em conhecimento de física, né, em relação ao espaço, justamente pensando assim que a Terra seria muito arriscado a espécie humana ficar presa, né, dentro do planeta Terra. E não só das questões tecnológicas, poderia, por exemplo, vir um meteoro e cair na Terra, por exemplo, né? Pensando em uma perspectiva de mais longo prazo, de milênios, né? Ou do Sol ficar muito quente. Então, assim, que talvez fosse importante, né, criar essa saída, essa fuga, né, do planeta Terra, para ir para outros lugares, por exemplo, né? Bom, e tem a crítica, a distopia principal, que seria que muitas dessas histórias, né, de um futuro ruim acabariam gerando um sentimento de impotência nas pessoas em relação ao futuro melhor. Isso nós poderíamos pensar um pouco, nós discutimos aqui, né, nessa discussão assim, ixa, no futuro as grandes corporações vão saber tudo sobre a gente, vão conseguir influenciar com a propaganda, nós não vamos ter privacidade e não tem jeito de ter um futuro melhor mesmo, vai ser isso que vai acontecer. E então, vamos deixar de tentar pensar no futuro melhor para as nossas próximas gerações, vamos só curtir o que tem agora mesmo, porque não tem jeito de. Futuro não vale a pena, né? Pensar num futuro melhor, por exemplo, né? Então, esse é um pouco, né? Algumas reflexões que estão sendo feitas, não estou falando assim que todo mundo concorda com tudo isso que eu estou falando aqui para vocês, né? Mas estou trazendo perspectivas para nós pensarmos, né? No futuro.